Seus pensamentos criam sua vida. Alguns de vocês conhecem meu livro Cure Seu Corpo e o fato de que tenho trabalhado com essas doenças há bastante tempo. Para cada parte do corpo existe um padrão mental, e para cada doença no nosso corpo também existe um padrão mental. Quando você sabe quais são, você pode começar a mudar o padrão mental. Então você pode mudar a doença. Nós dizemos, eu não quero ficar doente, mas há algo por trás disso. Muitas vezes algumas pessoas querem ficar doentes porque é uma ótima maneira de escapar de alguma coisa. Alguns de nós não sabemos dizer não, mas se você não sabe dizer não, você pode criar uma doença no seu corpo que diz o não por você. Porque é assim que nossa sociedade foi construída. Nós criamos uma forma legítima de fugir das coisas, mas basicamente nós não queremos estar doentes e ainda assim nós precisamos de cada doença que nós temos, porque é a maneira do nosso corpo nos dizer que existe uma falsa ideia na consciência. Algo que estamos fazendo, algo que estamos acreditando, algo que estamos dizendo que não é para o nosso bem maior, e o corpo está dizendo, por favor, quase como se ele estivesse gritando, preste atenção. Então, quando nós sabemos quais são esses padrões, temos a chance de fazer uma escolha sobre se queremos fazer algo a respeito ou não. Veja, algumas pessoas não querem liberar suas doenças. Eu li algo muito interessante outro dia e parece que apenas 30% das pessoas que vão ao médico seguem as instruções. A maioria das pessoas vão ao médico apenas não para curar suas doenças, mas apenas para ter alívio dos sintomas agudos, para que possam suportá-los. E isso é como se fosse um acordo não conversado entre o médico e o paciente. Então o médico de algum nível quase promete não curar se o paciente fingir que ele realmente vai tomar as providências a respeito. E assim uma pessoa consegue pagar e a outra consegue obter a autoridade. Poucas pessoas realmente fazem tudo que o médico aconselhou. Veja, quando estava atendendo pessoas individualmente, cheguei a tomar a decisão de que não atenderia ninguém que não tivesse agendado diretamente a sessão comigo. Ocasionalmente, pessoas me enviavam outras como presentes e diziam, você tem de ver a Luiz, está aqui, eu te dou uma sessão de presente. Cada um desses clientes acabaram se tornando um desastre. Metade deles nunca apareceram e outros, quando apareciam, não pareciam estar realmente interessados. E quando pareciam estar, eles nunca fizeram nada do que eu sugeria. Ou se fazia, era muito pouco e nunca voltaram. Nós temos que estar prontos para tomar iniciativa por nós mesmos. Lembre-se, cada pessoa veio a este planeta para aprender determinadas lições. Você tem as suas lições, eu tenho as minhas, você tem as suas. Todas são diferentes. Nós não podemos aprender as lições dos outros. Não estamos aqui para mudar as outras pessoas. Nós estamos aqui para mudar nós mesmos. Essa é a mudança que viemos fazer nesse planeta, para mudar nós mesmos. Se tentarmos fazer isso pelos outros, ou aprender as suas lições, ou interferir nos seus processos, eles não poderão aprender. E mesmo se nós consertarmos algo, é incrível como eles rapidamente recriam o problema novamente. Todos nós conhecemos pessoas assim. Nós pagamos o seu aluguel, ou tiramos a pessoa de uma bagunça que ela criou a si mesma, etc. E alguns meses depois, eles estão enfrentando os mesmos problemas, porque esses são seus padrões. Ensiná-los a como superar um desafio seria muito melhor, se eles estiverem dispostos a aprender. O estudante deve procurar o professor. E quando o estudante está pronto, o professor também estará. Vamos falar um pouco sobre doenças físicas, e eu gostaria apenas, de forma geral, passar pelo corpo, por suas diferentes partes e diferentes padrões. A cabeça basicamente, metafisicamente, representa nós. Isso é o que vemos uns nos outros. A maioria de nós, na maior parte do tempo, estamos fechados e muito bem cobertos, no entanto, as cabeças estão expostas, então representa nós mesmos, e quando há algo errado com a cabeça, geralmente significa que estamos nos sentindo mal sobre nós mesmos. Dores de cabeça são quase sempre uma invalidação de nós mesmos, o que significa que você está se julgando errado por algo. E da próxima vez que tiver dor de cabeça, você poderia apenas perguntar a si mesmo, como eu estou me julgando errado, o que eu acabei de fazer de ruim, que então que eu estou me colocando para baixo, e veja se você pode se perdoar. Por isso, permita que aquela energia amorosa possa fluir.
Quero dizer, mesmo que tenha cometido um tremendo erro, e daí? O que você leva é aprendizado e não uma desculpa para punir a si mesmo. Porque isso não gera nenhum benefício. Quando você se pune, você não aprende nada. Ouvidos. Ouvidos representam a capacidade de ouvir a verdade. E quando há um problema com os ouvidos, geralmente significa que em algum nível nós não estamos felizes com o que estamos ouvindo. Dores de ouvido são extremamente comuns em crianças. Elas têm dores de ouvido com muita frequência e eu penso que acontece por duas razões. Uma, elas ouvem um monte de coisas sobre as quais ficam bravas e elas não podem fazer nada. Crianças pequenas muitas vezes não têm a permissão de sentir raiva. A outra é porque elas escutam muitos nãos. Então elas queriam poder simplesmente desligar a audição. Então eles pegam dores de ouvido. Qualquer ferida, qualquer corte, qualquer queimadura, qualquer inflamação, qualquer febre, qualquer itch de qualquer tipo, qualquer hematoma é raiva. Tudo isso representa a raiva que é voltada contra si mesmo. Cabelo metafisicamente representa força. É interessante quando pensamos como o cabelo cresce. O fio cresce através de um folículo e muito frequentemente, quando ficamos tensos e nervosos, geralmente começa aqui atrás, nos ombros. Nós trazemos atenção pelo pescoço e até a parte superior do couro cabeludo e com frequência trazemos ao redor dos olhos também. Mas quando o couro cabeludo está realmente tenso e o fio de cabelo não pode respirar, então ele cai e morre. E se mantivermos o couro cabeludo realmente tensionado, fios novos não poderão crescer pelos folículos, então temos a calvície. Agora, só por um momento, eu gostaria que todos nessa sala relaxassem seus couro cabeludos. Certo, o seu couro cabeludo se moveu? Você não precisa me responder, apenas tome consciência. Isso significa que normalmente você mantém o seu couro cabeludo em estado de tensão, e seria maravilhoso que você, em torno de 10 vezes ao dia, você apenas pudesse dizer couro cabeludo, você pode relaxar. Simplesmente relaxe. E comece a criar o hábito de relaxar seu couro cabeludo. Tensioná-lo não vai mudar nada no mundo. Não te tornar mais brilhante, mais forte. Não vai fazer com que você consiga aquela garota ou cara. Não perde nada. A única coisa que acontece é ficar com tensão. Então deixe seu couro cabeludo relaxar. Os olhos representam a capacidade de ver. E quando há problemas relacionados aos olhos, significa que há alguma coisa sobre a qual não estamos dispostos a enxergar. Ou estamos com medo de ver ou não sabemos como ver. Pode ser algo do passado, presente ou futuro. Pode ser parte das nossas vidas ou nossas vidas como um todo, ou podemos ver a vida por duas formas diferentes. Se você tem astigmatismo, é como se visse a vida em duas direções diferentes. E eu não acredito que a razão pela qual as pessoas começam a usar óculos é porque elas estão envelhecendo. Eu acredito que o que acontece é que muitas pessoas gastam a vida toda dizendo: eu não quero ver isso, eu não quero encarar aquilo, não me mostre isso, não me deixe ver aquilo. E lembre-se, os olhos, as células do corpo começam a escutar o que estão dizendo. Elas ouvem tudo e elas começam a desligar a visão. Quando vejo uma criança pequena usando óculos, eu sei que elas sempre sabem das coisas que estão acontecendo na família. A boca tem capacidade de desmembrar ideias para análise, decisões, discriminações e saborear alimentos. Problemas nos dentes quase sempre representam dificuldade de tomar decisões. A garganta é a avenida da expressão. É por onde nós nos expressamos, é por onde dizemos eu sou, eu quero, eu tenho, eu vou. É onde a nossa criatividade flui. Mas é também a área em que o chakra central em nosso corpo, que representa a mudança, está localizado. Quando sentimos que não temos o direito de falar por nós mesmos, nós frequentemente temos problemas de garganta. Laringite, dores de garganta, são simplesmente raiva, e laringite representa que estamos tão bravos que não conseguimos falar. Tireoide. A tireoide está ligada com a criatividade. Problemas de tireoide e
é a não expressão de nós mesmos. Pessoas com problemas de tireoide geralmente fazem o que suas mães querem, seus pais querem, seus maridos, parceiros, esposas, chefes ou qualquer outra pessoa, mas não elas mesmas. E você poderia dizer, bem, você sabe que há muita incidência grande de problemas de tireoide no centro-oeste dos Estados Unidos, mas ali é justamente onde as pessoas se importam mais com o que os vizinhos pensam. São os deverias da vida. Ombros. Ombros estão relacionados com o peso, o fardo que levamos carregando o peso do mundo nos seus ombros, pegando os problemas de outras pessoas e os carregando, não sendo livres para carregar as suas próprias responsabilidades. No entanto, isso pode ser leve, não precisa ser uma carga pesada. As experiências que vivemos em nossas vidas não precisam ser um fardo pesado, podem ser apenas experiências. Há certas coisas na vida que são normais e naturais da vida. É parte natural da nossa experiência nascer, crescer, iniciar relacionamentos, terminar relacionamentos, iniciar e terminar empregos, casar-se, ter filhos, ver pessoas morrendo, a nossa própria morte. Essas são partes naturais e normais da vida. E determinadas experiências que todos nós viemos aqui para viver. Nós passamos por essas experiências. Braços e mãos. Braços e mãos seguram e envolvem ideias, eventos, situações e experiências. Quando temos problemas nos braços, geralmente, significa que estamos vivenciando algumas experiências que são difíceis de abraçar, ou talvez seja demais. A parte inferior dos braços está relacionada com habilidades. E a parte superior com a sua capacidade. Eu notei que quando algumas pessoas nutrem alguém que esteve doente por muito tempo, geralmente passa por problemas com a parte superior dos braços. É como se tivesse habilidade para fazê-lo, mas a capacidade fica demasiadamente desgastada. É quase uma carga pesada. Mãos seguram e agarram. Podem segurar levemente e amorosamente, ou elas apertam. E quando há problemas com as mãos, geralmente significa que há algo que você está experienciando que é difícil demais lidar. Há um problema com isso. Dedos estão relacionados aos detalhes. Nossas costas são o suporte da vida. É por onde nós somos suportados pela vida, onde nos sentimos que somos suportados pela vida. E quando há problemas com as costas, geralmente significa que em algum nível nós sentimos que não estamos obtendo suporte. A parte superior das costas está relacionada com o sentimento de falta de suporte emocional. É aquela sensação de que meu marido não me oferece suporte, minha mulher não me suporta, meu companheiro não me suporta, meus amigos não me dão suporte, meu chefe, etc. Sentir-se não suportado. A parte do meio das costas tem a ver com culpa e todas aquelas coisas lá atrás. E a parte inferior das costas geralmente tem a ver com finanças. E quando temos problemas com a parte inferior, o nervo ciático representa quase sempre o dinheiro. O medo do dinheiro, não o dinheiro em si, mas relacionado a isso. E não tem absolutamente nada a ver com a quantidade de dinheiro que você tem, mas como você se sente a respeito. Muitas pessoas acreditam que dinheiro é o que existe de mais importante no mundo e que se não tivesse dinheiro ele simplesmente morreria, mas isso não é verdade. Existe uma substância que é muito mais preciosa, muito mais importante, com a qual nós literalmente não podemos viver sem. O que é? Amor? Não. Muitas pessoas estão miseráveis e sozinhas pela maior parte da vida e estão vivas. Ah, é isso. Respiração. Sua respiração é o que é mais importante você possui na vida, é a substância mais preciosa. Se você não tiver uma próxima respiração, você não duraria 3 minutos e nunca sairia dessa sala. Mas nós temos tanta certeza absoluta de que a nossa próxima respiração está aqui. Olhe para nós, estamos todos respirando nessa sala e eu não estou dizendo não respire, não haverá suficiente para mim. Nós assumimos que está aqui. E quando expiramos, nós não pensamos de onde minha próxima respiração vai sair agora. Se o poder que nos criou nos deu respiração suficiente para vivermos o quanto tivermos que viver, por que não podemos começar a confiar que as outras coisas também serão cuidadas? A vida está aqui para nós, a vida está aqui para nos dar suporte, nos cuidar, está aqui por nós. O planeta inteiro foi construído e está aqui para nós jogarmos os jogos. Tudo de que nós poderíamos necessitar
já está aqui. Nós realmente temos que saber disso, nós temos que confiar nisso e sermos conscientes disso. Vocês percebem que há mais comida neste planeta do que pessoas conseguiriam comer? Há uma quantidade incrível de alimentos. Sim, é verdade que há pessoas passando fome, mas o alimento está aqui. Existe mais dinheiro neste planeta do que somos capazes de contar. O dinheiro está aqui. E existem muitas pessoas que estão aqui quebradas, mas o dinheiro está aqui. Há bilhões de pessoas neste planeta, e você vai ouvir algumas pessoas dizerem que estão sós. Não tem nada a ver com não haver pessoas, tem a ver com o que fazemos em nossas cabeças. Tudo está aqui para nós, para cada doença neste planeta existe uma planta para ajudar a curá-la. Tudo está aqui para nós. Quanto mais nós começamos a confiar na vida e reconhecer a beleza e magnificência do nosso próprio ser, mais encontraremos daquilo que necessitamos. Simplesmente aparece. Certo. Pulmões. Pulmões estão relacionados com o que levamos da vida. A respiração da vida é onde levamos a vida e temos a habilidade de levar apenas o que é suficiente para nos manter, ou podemos encher os nossos pulmões. E realmente ter todas as células do corpo trabalhando bem e as células do cérebro trabalhando bem. Tradicionalmente, por muitas gerações, as mulheres têm sido respiradoras superficiais, porque nós acreditávamos que não éramos boas o suficientes, que somos cidadãos de segunda classe, e começamos a acreditar que não tínhamos muito espaço, não podíamos ocupar muito espaço e nós mal tínhamos o direito de existir. Então, pegávamos somente o ar suficiente para nos manter vivas. Isso está mudando agora e é maravilhoso. É uma das coisas que realmente me anima hoje em dia. É o que está acontecendo com as mulheres nas academias. Nós estivemos trabalhando em vários campos por muito tempo, mas essa é a primeira vez que eu saiba que mulheres realmente estão investindo em esportes. Vemos alguns corpos femininos nas academias hoje em dia que saem para se exercitar e são incrivelmente magníficos. Simplesmente maravilhosos, e eles estão aproveitando a vida, tomando espaço e tomando ar. Eu acho isso muito bonito. Então, pessoas que têm problemas de pulmões, pessoas que fumam demais, pessoas que possuem enfisemas e outros problemas parecidos estão cortando a vida fora. Eles estão dizendo em algum nível: eu não mereço existir. Ou mereço existir só um pouquinho. Seios. Seios têm relação com a maternidade e nutrição. E quando há problemas com os seios, existe um problema com o campo da maternidade ou nutricional, são muito similares. Nós podemos super proteger pessoas, situações ou lugares, e aí encontramos problema. No entanto, cada mulher com quem eu já tive contato que tiveram câncer nos seios não nutriam a si mesmas. É como se elas doassem, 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 não estivessem nutrindo a si mesmas. É claro, há um ressentimento a esse respeito. Vejam, ressentimento é um padrão que devora o próprio corpo até que se torne um câncer. Ressentimento e raiva são muito distintos. Raiva é mais quando você está explodindo, quer gritar como bebê. Bebês ficam bravos instantaneamente. E eles gritam, esperneiam, então vomitam. E 2 minutos depois, seus sorrisos são capazes de iluminar a sala inteira. Porque eles colocaram aquilo para fora. O que nós fazemos é ficarmos ofendidos com alguém por algo que fizeram, que nós criamos. Apenas para reforçar, porque todos nós temos a responsabilidade e nós não fazemos nada a respeito e nós reprimimos isso dentro de nós e começa a borbulhar até começar a nos devorar. E se mantivermos isso por muito tempo, nós podemos criar o câncer. Vejam, doenças como artrite são criadas de padrões de criticismo. Pessoas com artrite são sempre pessoas extremamente críticas. Elas podem ser doces por fora, o que significa que o criticismo é contra elas mesmas e elas estão constantemente sendo autocríticas e se colocando para baixo. Medo pode vir de vários lugares, desde a calvície até úlceras e até dores nos pés e outras partes no meio. Culpa sempre procura punição e punição cria dor. Então, se eu vejo alguém que está com dor, eu sei que a pessoa está lidando com culpa. E se for dor crônica, então eu percebo que o padrão pode ser tão antigo que a pessoa nem mesmo tem noção do que seja. No entanto, eu sei que tem tudo a ver com eu não sou bom o suficiente. Então,
Nós devemos sempre nos nutrir. O coração. O coração representa amor? Sim, o coração representa amor. E o sangue que corre no corpo metafisicamente representa alegria. Então, se você imaginar o coração amorosamente bombeando alegria por todo o corpo, através de todas as veias e artérias, nutrindo cada célula do corpo, esse é o estado normal e natural do corpo. Quando nós cortamos a nossa alegria, quando negamos amor a nós mesmos, então estamos impedindo que o coração faça seu trabalho apropriadamente. Pessoas que têm ataque do coração geralmente não são alegres. Apesar de que o coração não nos ataca, nós é que passamos anos eliminando a alegria de dentro do coração até ele recair e ficar doente. Pessoas anêmicas representam o que eu chamo de pessoas, mas. Elas sempre dizem, mas. Vamos ao cinema? E elas respondem, mas. É como se elas estivessem apenas puxando o tapete debaixo de si mesmas o tempo inteiro. E eles obtêm o que chamamos de sangue cansado. O sangue não tem alegria. Não tem alegria fluindo por ele. Pressão sanguínea alta, é como se representasse emoções bagunçadas, tudo se torna uma tempestade, tudo é um problema enorme, novamente isso pode não parecer claro, pode somente estar dentro da pessoa. Pressão baixa é exatamente o contrário, pressão baixa e hipoglicemia são muito similares, é como se, pra que fazer isso? Não vai funcionar, pra que tentar, nem se incomode. Mais uma vez, é apenas o não levantar e seguir adiante. Rins. Rins tem a ver com desapontamentos, fracassos e medo. No inglês, a palavra rim, kidney, tem a palavra kid, criança no português. E se você pensar, criancinhas quando deixam seus pirulitos caírem, isso vira uma verdadeira tragédia do mundo. O mundo inteiro acaba para elas naquele momento. Pessoas que possuem problemas no rim têm a tendência de reagir à vida do mesmo jeito. Elas fazem uma grande tempestade nas experiências e se você conversar com qualquer um que está fazendo hemodiálise, você verá que em torno de 2 meses antes daquilo acontecer, eles experienciaram o que consideram grande perda em suas vidas. Pode ser um relacionamento, uma casa, um emprego ou algo nesse sentido. E eles sentem que não conseguem seguir adiante, não podem seguir adiante, não sabem como filtrar aquela experiência em suas vidas. O fígado é o laboratório do nosso corpo. E tem mais de 500 funções distintas, e é também onde se alojam as emoções primitivas. Por isso, quando estamos muito zangados e com raiva e ódio, isso se aloja no fígado e quando isso acontece, aparecem diversos problemas. Se você é uma pessoa muito brava, você pode jogar o seu fígado fora. Se o seu fígado estiver prejudicado, você pode se tornar uma pessoa muito nervosa. Por exemplo, todos que estão no Alcoólicos Anônimos são pessoas nervosas. Temos 2 dados claros com relação a esse grupo. Muito ódio contra si mesmo e muita raiva. E ambas as emoções precisam ser dissolvidas para que a cura seja real. Estômagos. Estômagos digerem ideias. É responsável pela absorção, assimilação e eliminação. Então, o estômago está aí para assimilar ideias e muito frequentemente, quando novas experiências acontecem, nós enfrentamos problemas assimilando-as. Há um barulho lá fora. Ah, como sinos. Tudo bem. Vamos assimilar essa experiência. E eles têm o direito de fazer barulho. Você sabia que quando um barulho te incomoda, se você der permissão para que o barulho exista, é incrível o que acontece. Então nós damos a experiência para que façam esse barulho e de certa forma isso vai embora da nossa consciência. Pessoas ficam muito assustadas com algumas experiências e elas acham difícil digeri-las. Lembre-se que úlceras é nada mais do que não se sentir bom o suficiente, é simplesmente medo. Por exemplo, o medo do chefe é somente outra maneira de dizer eu não sou bom o suficiente. Pense apenas por um momento sobre como o estômago funciona em larga escala. Quando os aviões surgiram há alguns anos, na verdade eles já devem ter
aos 23 anos, mas de qualquer forma, quando surgiram, vocês lembram daqueles pequenos sacos de vômitos em cada assento? E todos sabiam que estava voando, mas essa era uma nova ideia que nós não sabíamos como digerir. Entrar em um pequeno tubo de metal que voa pelo céu e pousa em outro lugar? Não era algo que nós poderíamos digerir facilmente. Então muitos vomitavam dentro daqueles sacos, embrulhavam e ficavam segurando com as mãos em direção ao corredor para a aeromoça que estava correndo para cima e para baixo para conseguir coletar todos esses sacos, porque as pessoas estavam vomitando, estavam assustadas. E agora, muitos anos depois, nós já digerimos a ideia de voar e se tornou algo bastante corriqueiro. E mesmo que esses sacos ainda estejam lá, quase ninguém mais está vomitando. E a última vez em que eu voei na América Ares, eu notei que se você colocar algumas moedas ali, você pode trocar aquele saco por um filme que você pode assistir. Porque ninguém está vomitando, mas então eles tinham que colocar algo no lugar. Certo. O baço tem a ver com obsessão. Nós nos tornamos obsessivos com as coisas. O intestino é a eliminação, liberação, deixar ir embora. E quando estamos constipados, literalmente significa que estamos segurando aquela velha merda. Simplesmente assim. Nós não deixamos ir embora, nós não liberamos pessoas ou coisas. Lembre-se, absorção, assimilação e eliminação. E eu gosto de pensar nisso tudo acontecendo da sua divina e correta ordem. E às vezes nós paramos isso em diferentes lugares. Então pessoas que são muito constipadas estão geralmente se agarrando em velhas ideias e não querem soltá-las. Elas estão presas em algum lugar. Às vezes também está relacionado com pessoas mesquinhas, mas não sempre. E diarreia é justamente o oposto, é eliminar as coisas rápido demais, é medo, é puro medo. Eu lembro da primeira vez em que fiz uma palestra, eu iniciei a noite com floratinho. Tomei o vidro inteiro. No nível superficial eu estava bem, vivendo um momento maravilhoso. Tudo estava maravilhoso, mas no nível interno, minha criança pequena estava muito assustada e era exatamente o que estava acontecendo. E depois da primeira noite eu fiquei bem, não precisei mais do remédio, mas em algum nível eu precisei vivenciar tudo aquilo. Joelhos são maravilhosos e são um pouco parecidos com pescoço. Estão relacionados com a nossa flexibilidade, mas eles também têm a ver com a submissão, o orgulho e ego. Porque é onde nos ajoelhamos, é quando nos curvamos e tem muito a ver com perdão. O tornozelo também pode se machucar. E é também uma articulação e cura muito rapidamente, mas os joelhos demoram muito porque tem a ver com teimosia, orgulho e ego e com a mania de estar certo. Não estando disposto a perdoar. E é por isso que eles demoram tanto para se curarem. Se você machucar os joelhos, ou se você lembrar de uma situação em que o seu joelho estava doendo, pergunte a si mesmo onde eu estava sendo teimoso. Onde você não está se perdoando, sendo inflexível e permita-se apenas seguir adiante. Pés têm a ver com compreensão. É o que nos suporta. É a nossa compreensão de nós mesmos e da vida. Quando temos problemas com os pés, novamente, há algo errado com a nossa compreensão sobre como estamos nos movendo adiante. Crianças pequenas vêm ao mundo e você as vê com pés felizes e dançantes. Elas pulam em todos os lugares e correm e dançam. E quantas pessoas idosas nós vemos se movendo pela vida assim? Agora, quais tipos de pensamentos vocês acham que essas pessoas podem ter mantido por anos para criar isso? Eu não sei o que está acontecendo. Certo, o que mais? Depressão, a vida é um fardo. Nada funciona, a vida é assim mesmo. Eu não quero ver várias dessas coisas. Lembre-se, nossos corpos seguem nossos pensamentos. E você pode olhar para várias pessoas e saber quais são seus pensamentos, apenas vendo seus corpos. Nossa pele é nossa individualidade. E quando sentimos ameaçados por algo, geralmente temos problemas de pele.
Quando pessoas nos assustam e sentimos que nossa individualidade está ameaçada e a pele sofre. Certo, deixe-me falar um pouco sobre os genitais. Nossos lindos, lindos genitais. O que muitos de nós não acredita que isso é verdade, no entanto, os genitais são tão lindos quanto qualquer outra parte do nosso corpo e têm suas funções especiais. Eles têm mais terminais nervosos do que qualquer outra parte do corpo. Foram destinados a nos dar prazer e é exatamente o que fazem. Nós temos muitas questões sobre os nossos genitais, infelizmente, porque eles representam a mais feminina de nós, nossa feminilidade, ou nossos princípios femininos, ou representam a parte mais masculina do nosso corpo, nossa masculinidade, os princípios masculinos. E quando não nos sentimos bem sobre nós mesmos, como homens ou como mulheres, ou sobre a nossa sexualidade, podemos ter diversos problemas com nossos genitais. Muito raramente eu conheci pessoas que foram criadas em famílias que os seus genitais e suas funções eram chamados pelos nomes corretos. Nós temos eufemismo para tudo, vamos compartilhar algum deles. Quais foram os eufemismos para você quando criança? Oh, nossa coisinha. Oh, certo, ótimo, isso fez você se sentir bem, não é? O que mais? Pipi, sim. Sujinho, sujinho. Puxa, cara, essa foi muito ruim, sim. Lá embaixo. Partes privadas. Não se pode nem falar sobre isso. Vocês percebem? Apenas notem as risadas nessa sala agora. Aqui estamos, nós somos adultos crescidos e supostamente nós superamos essas questões sobre a sexualidade no minuto em que mencionamos como chamávamos nossos genitais quando éramos crianças. Começamos a ficar embaraçados, como se estivéssemos fazendo algo errado e realmente como eram chamados, desde a pior das palavras até algo aleatório, como lá embaixo. Mas nós temos a ideia de que há algo errado no meio das nossas pernas e começamos a nos tratar dessa forma. E aí terminamos com os mais variados problemas sexuais. Quase todas as doenças venéreas vêm da culpa sexual. Uma crença de que há algo errado conosco em nossos genitais. Agora, pessoas que têm câncer possuem muito ódio contra si mesmas, muito ressentimento e geralmente não confiam muito na vida. Existe um sentimento de desamparo, desesperança que acompanha o câncer. Se você soma isso, a culpa sexual acaba tendo problemas como herpes e AIDS, como se fosse o próximo passo lógico. A revolução sexual que emergiu, acredito que na década de 60, se me lembro bem, foi muito maravilhosa, porque nos ajudou a sair do modo victoriano e de pensar e começarmos a vivenciar tipos de experiências sexuais que não tínhamos sido permitidos fazer antes. Ou fazemos escondidos. Veja, não só os gays saíram do armário, mas as pessoas em geral saíram dos seus armários sexuais. Nós começamos a descobrir muito mais sobre abuso infantil, incesto, muitas outras coisas sobre as quais não podíamos falar anteriormente. Em um nível, a revolução sexual foi muito boa porque conseguimos nos expressar sexualmente com muito mais liberdade que um dia já tivemos. Mulheres podiam ter apenas uma noitada, assim como os homens, e foi maravilhoso. No entanto, algo que não lidamos foi o que eu chamo de Deus da mamãe. E o que eu quero dizer é o que a sua mãe acreditava sobre Deus. Quando você tinha 3 anos de idade, na sua mente, no seu subconsciente, o que esse Deus acreditava sobre mulheres, homens, homossexualidade e sexo? E se todas as crenças ainda estão aí e não fizemos nada para modificá-las? O que acontece é que nós criamos coisas como herpes, que volta de novo e de novo para te punir. E aí, se pensarmos sobre a comunidade gay, onde eles enfrentam todo tipo de problema que qualquer outra pessoa, somado ao fato de que a sociedade está olhando para eles dizendo maus, e suas mães e seus pais estão olhando para eles e dizendo maus, essa é uma carga realmente muito pesada para lidar. Então, nós criamos as circunstâncias e o clima para que algo como a AIDS possa surgir.
Eu tenho comprovado que a AIDS e o câncer são muito similares. E eu trabalho exatamente da mesma forma com ambas as doenças, focando um pouco mais em dissolver a culpa sexual, porque esse é um problema real. Se você pensar por um momento sobre a vastidão do universo, ele é tão imensamente grande que nossas mentes humanas não são capazes de compreender. É imenso. E mesmo os nossos cientistas tops, com os equipamentos mais modernos, não são capazes de sequer mensurar o tamanho do universo. E nem metade deles consegue entrar em acordo se eles estão se contraindo ou expandindo. E nesse incrível universo existem inúmeras galáxias que nós ainda não podemos encontrar todas elas. E numa dessas menores galáxias, lá no cantinho, existe uma pequena chamada Via Láctea. E ainda mais longe existe um pequeno sol. E em volta dele rodam vários pontinhos, sendo que um é chamado de planeta Terra. Agora, eu acho muito difícil de acreditar que essa incrível inteligência que criou esse universo inteiro trata-se de um senhor sentado em uma nuvem em cima do planeta Terra, vendo os meus genitais, com um livro. Não faz sentido, não faz o menor sentido. E ainda assim, quantos de nós somos criados para acreditar nisso? E muitos de nós estão vivendo isso. Se você foi criado dentro de uma religião onde você era um pecador ou um sujo, e você tinha diversos problemas sexuais e questões nesse sentido, comece a reavaliar. Faça um trabalho mental para mudar isso, então a sua vida não estará mais funcionando dessa forma. Você pode sentar na frente do espelho, seria muito bom se olhasse nos seus olhos e dissesse: ok, quando eu era criança, isso é o que me foi ensinado, mas eu não sou mais uma criança. Sou um adulto e não acredito mais nisso. E eu agora escolho acreditar. E decida como você quer que sejam suas crenças sobre Deus. Se você faz parte de uma religião que te coloca para baixo, em que você é um pecador, um sujo ou qualquer outra coisa ruim, escolha outra religião. Há várias delas. E todas elas dizem que elas são o único caminho. Eu acredito que até o nosso conceito sobre Deus deve nos suportar. E você não tem que ter o mesmo conceito sobre Deus que seus pais tinham ou seus avós. Você não precisa. Cada pessoa é um indivíduo único e cada um de nós cria nosso próprio estilo de vida e nosso próprio sistema de crenças. E acredito que nós precisamos constantemente reavaliar o que nós acreditamos. E particularmente se acreditamos em coisas que não nos nutrem. Pense, por que eu acredito nisso? Onde eu aprendi isso? Isso é realmente verdade para mim hoje? Isso faz sentido? Talvez eu possa mandar isso embora. Você pode criar um par de tesouras psíquicas e cortar essas crenças da sua consciência, ou criar uma enorme cesta de lixo e dizer: ok, aqui vai embora, vou jogar fora. E decida que você simplesmente não escolhe mais viver sobre velhas limitações. Recuse-se a acreditar em preocupações. Comece a confiar no universo e veja como ele trabalha.